E aí, garotinho e garotinha, beleza? Bom, primeira coisa que eu quero que vocês ouçam até o final que eu tenho para dizer para vocês, tá? Porque é muito importante, o vídeo de hoje não é uma dica de inglês, e sim uma dica de como estudar inglês, uma dica de como fazer para vocês realmente pararem, tá? De sofrer aí na internet. Bom, o que eu tenho feito, né, nos últimos meses, nas últimas semanas, é criando produtos e criando lives para vocês e criando aulas para vocês, para tentar ajudar vocês aí com algumas dúvidas pontuais que vocês tenham. Eu criei a Quinta do Inglês, que é o Inglês Raiz, né? Toda quinta-feira às 18 horas horário de Brasília e 22 horas horário aqui de Portugal. Eu dou uma aula ao vivo para quem está cadastrado nessa lista. Que mais? Eu tenho também os meus melhores amigos que eu abri, que vai encerrar agora dia 11, com mais de 3 horas de conteúdo, mais de e-book lá para vocês baixarem. Eu tenho também o que? O meu Telegram com conteúdos, enfim. Eu abri vagas, vou abrir vagas agora dia 25 de maio para o meu curso completo com um desconto absurdo que eu nunca fiz, tá? Eu acho que vai ser até mais barato do que o Black Friday, então tá, vou deixar todos os links aqui embaixo para vocês. Mas o que eu vejo nessas lives, nessas coisas que o Teacher faz aqui, eu vejo que todo mundo quer a pílula secreta. E o que eu vejo aqui nas minhas lives, nos produtos, né, nas aulas que eu dou e na interação que eu tenho com os meus seguidores, com os meus alunos, é que eu vejo que todo mundo fica preocupado em querer saber como ficar fluente, como chegar na fluência, e eu tenho que avisar vocês que não existe isso. Não tem como vender fluência. Você não compra fluência, você compra um curso de inglês que vai te ajudar a ser bilíngue. E a partir daquilo que você for fazer ao longo do curso, que vai te permitir ser fluente ou não. E você não precisa ser fluente para se comunicar em inglês. Basta você ser bilíngue, usar estruturas corretas, estruturas firmes, estruturas confiantes para você conseguir conversar com qualquer pessoa e qualquer nacionalidade deste planeta. E você também não precisa achar que você precisa ficar 2 horas de ponta cabeça porque você viu um vídeo, alguém falando que você vai aprender inglês dormindo. Você não precisa, não existe método milagroso. Pessoal, o que vocês precisam é aprender a estudar. Vocês precisam é de guia para estudar. Vocês precisam entender que não tem uma fórmula secreta. Um exemplo que eu sempre dou nas minhas lives e todo mundo adora, eu quero compartilhar com vocês aqui. Se você está com... Vamos colocar o melhor. Vou falar aqui, eu vou pegar o Fulvio. O Fulvio é aquele cara que gosta de estudar sozinho, que tem muita facilidade com a internet e fica buscando tudo na internet. O Vitório já é aquela pessoa mais prática, aquela pessoa que prefere algo mais direcionado, então aquela pessoa que realmente compra, né, aquilo que eles precisam e não ficam perdendo muito tempo na internet. Então são duas pessoas normais que a gente consegue encontrar hoje para quem estuda inglês. O Fulvio, por exemplo, está com dor de dente. O Fulvio vai na internet, vai procurar alguns remédios, algumas simpatias, algumas receitas para curar essa dor do dente. Ele até encontra algumas coisas pontuais, mas ao longo aí de 1, 2, 3 meses ele percebe que a dor sempre volta. E temos o Vitório. O Vitório é aquele cara prático que ele viu, gostou dos conteúdos de um professor, foi lá, comprou o curso e em 3 meses, 4 meses já vê resultado e já não sente mais a dor. Não tem mais a dor de dente. Então eu faço essa pergunta para você, qual desses alunos você quer ser? O Fulvio, que está sempre procurando conteúdos mais fáceis e mais milagrosos na internet, ou o Vitório, que é aquele aluno mais prático, que foi direto ao ponto, que foi escolher aquilo que realmente ele precisava e hoje já consegue aproveitar o investimento que fez? Pense comigo, se você está com dor de dente, para onde que você vai? Você vai para a internet? Não, você vai para o dentista. Se você está com uma dor aqui no pescoço, tá? Tomou um remedinho, tomou painkillers, aliás foi um vídeo que eu dei essa semana no meu canal, pode ir lá no meu Instagram que tem. Você viu um remedinho, achou o remedinho, deu, melhorou, mas depois essa dor voltou, o que você faz? Você vai no médico, gente. Você tem algum problema na justiça, tenta resolver sozinho, vê que o bicho não vai pegar, aonde é que você vai? Para um advogado. Se você tem que fazer o seu imposto de renda, você vai conseguir fazer sozinho? Vai, mas vai demorar, vai ter que ver como é que faz planilha, o que você faz? Contrata um contador. A mesma coisa com o inglês. Para de achar que você vai realmente conseguir achar a forma milagrosa para estudar sozinho. Não precisa sofrer tanto. Hoje em dia você já tem acesso a conteúdos excelentes na internet, professores aí de dar com um pau para você escolher e realmente fazer aquilo que você precisa, que é um curso de inglês. Quando a pessoa pergunta para o professor, como é que eu faço? Qual que é a estrutura para aprender inglês? Entra num curso, não tem segredo. Agora, um outro problema também é que tem muitos alunos que entram em contato comigo e perguntam assim, eu falo assim, professor, eu falo inglês, eu fiz 2 anos de inglês no curso tal, eu já fiz o intermediário no curso tal, eu preciso disso, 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 disso e disso. Você faz pra mim? O que eu falei pra essa pessoa, eu vou falar pra você. Você entra no consultório do médico e fala, ó, tô com dor do pescoço, tá? Eu fiz esse movimento, dormi errado, mas eu tenho um nervo aqui mais curto que o outro, eu quero que você faça esse tipo de exercício, essa fisioterapia, esse remédio e essa receita. Você entra no consultório do médico e fala o que ele tem que fazer, porque você foi o médico então? Então, se você tem algum problema, procure um especialista e seja humilde o suficiente para ouvir o que o especialista tem a dizer, tá? Não tem fórmula milagrosa, não tem fórmula mágica. A única coisa que vai diferenciar o inglês que você quer aprender e do inglês que vai estar sendo vendido para você é a empatia. Se você tem empatia com o professor, entre em contato com ele, conversa com ele, que eu tenho certeza que ele vai te ajudar. Eu faço isso o dia todo. Eu estou sempre respondendo perguntas e estou sempre tentando indicar conteúdos, indicar cursos para que a pessoa realmente possa ter aquilo que ela tanto sonha, que é falar o inglês e mudar a vida. Como eu coloquei na postagem lá do meu Instagram essa semana, se você se esforçar pra caramba hoje, eu tenho certeza que você vai diminuir e muito as chances do fracasso no futuro. E isso você pode encaixar perfeitamente no estudo do inglês em qualquer fase da sua vida ou em qualquer projeto que você tenha na vida. Beleza, garotinho? Então, para com isso. Se você precisar do Teacher, entre em contato comigo. Dia 25 de maio eu vou abrir inscrições para o meu curso completo da Talk2me com acesso vitalício, mais de 200 aulas, mais de 500 folhas de PDF e e-book, tá? Com uma promoção mega exclusiva. Eu acho que eu vou fazer mais barato do que eu já fiz. Eu acho que só equivale ao Black Friday de 2019. Então, se você quer aprender inglês, se essa mensagem te tocou e você quer saber um pouco mais sobre isso, entre no meu grupo do WhatsApp, eu vou colocar ele aqui embaixo, o link. Ele vai ficar quietinho, eu não vou falar nada, só vou trazer as pessoas que estão realmente interessadas e lá na semana do dia 25 eu começo a postar para vocês as informações de como vai ser, para quem vai ser, quanto vai custar, forma de pagamento e dia que vou abrir as inscrições. Beleza, garotinho? Beleza, garotinha? Não tem fórmula mágica. Você precisa realmente dar um passo a mais. Seja você a dar esse passo. Beleza? Fui!